Buenos días, ¿cómo están? Bien? Vamos empezar nuestra live de hoje e hoje é uma letra muito importante para a pronúncia do espanhol, que é a letra R. R, em espanhol, eu falo R. Oi, Marcos, bem-vindo. Vou escrever aqui, viu? Vamos aprender hoje o som. Bienvenida, Pamela. Bienvenida. O som. Oi, Rúbila, bem-vinda. Francisco, bem-vindo. Vamos aprender hoje o som da letra R. Gente, o som da letra R, muita gente tem dificuldade, porque é um som, buenos dias, é um som que não estamos acostumados. Então, vê se você tem aí um amigo que queira aprender essa letra, já compartilha com ele, para ele não perder essa live de hoje, porque é muito importante. Muito importante esse som da letra R em espanhol, que significa que em espanhol se pronuncia la R. La R. La R. Isso. É o som da letra R. De onde você é, Rúbila? Oi, Josi, meu amor, bem-vinda. Vamos aprender o som. E você, Josi, aonde está morando no momento? Hace rato que não te veo, hace muito tempo que não te veo. Faz muito tempo que eu não te vejo. Hoje a gente vai aprender o som da letra R. E aí, Paraná, mulher, tu foi parar pra aí. O Paraná, olha que legal. Paraná é centro aí, né, oeste. Dudu, bem-vindo. Vamos aprender hoje o som da letra R em espanhol. Se você já pensou em aprender espanhol um dia na vida, tem que saber o som da letra R. Buenos dias. Pronto, tá aí. Traz essa aluna para nós. Sou do norte de Minas Gerais. Verdade, eu perguntei para ti ontem. Minas Gerais, quem te conhece? Ainda não conheci Minas Gerais. Um dia vou aí conhecer. Gente, o som da letra R em espanhol. Quem teve a infância de assistir Chaves e ficava impressionado com o choro do Kiko e tentava reproduzir? Oi, Dina, bem-vinda. Quem aí assistiu Chaves na infância e tentava reproduzir o som? E tentava imitar o choro do Kiko? Quem aí imitava o choro do Kiko? É preciso saber fazer esse som aqui, eu vou fixar o comentário aqui. Fixar comentário. É preciso saber esse som e reproduzir esse som para aprender a falar bem as palavras com R em espanhol. Por isso que eu sempre recomendo fazer esse exercício. E quem está aqui desde o começo já está praticando lá desde a letra A, que eu já dei essa dica para ir praticando aí o choro do Kiko. Olha, hoje meu pulmão tá bom. Pra gente fazer esse choro do Kiko, a gente precisa ter bastante ar no pulmão, puxar bastante e fazer a língua vibrar.
Esse é um exercício para a gente ficar cada vez melhor no som da letra R em espanhol, porque esse som não tem no nosso português e a gente não está acostumado a falar, por exemplo, a palavra rato. Rato, um rato, por favor. Não, eu não quero um rato, eu quero um momento. Rato é um falso amigo. É uma palavra que parece, mas não é. E isso confunde muito a gente na hora de aprender o idioma. Então, fala aí comigo a palavra rato. Rato, rato. Talvez você não esteja conseguindo e é normal porque a nossa língua não está acostumada a vibrar. Bem-vinda, Amélia! Nossa língua não está acostumada a vibrar dessa maneira no português. Ra, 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 ra. Por isso que esse exercício é fundamental. Para a língua vibrar bastante. Para a gente poder falar o som da letra R em espanhol. Rato, rato. Com RE, recto. Ou reto, reto. Reto em espanhol é objetivo, objetivo. Reto. Mi reto en la vida. Mi reto en la vida. ¿Cuál es su reto en la vida? Estamos aqui aprendendo o som da letra R em espanhol. Estamos aprendendo todo dia a letra do alfabeto, uma letra do alfabeto. Já estamos na letra R em espanhol, todo dia às 9 horas. Reto. Com RI, rico, rico, rico. Rico. Tá conseguindo? Se não, aquece mais essa língua. Já tivemos a aula lá em que falamos sobre alongamento, aquecimento, né? Da importância dessas coisas. E aí, se não tá conseguindo, faz um alongamento aí, ó. Alonga a língua. Tá conseguindo? Que bom! Alonga a língua e aquece ela. E pronuncia a palavra. Isso eu tô fazendo rápido, né? Mas cada um faz no seu tempo. Rico, rato, reto, rico, roto. Roto é uma palavra que significa quebrado. Roto, está roto. Mi teléfono está roto. El vaso está roto. O copo está quebrado. Roto. E aí, como é que tá? A palavra rara, rara. Olha aí, ó, já complica mais porque são 2 R's. Rara. Rara, que é rara, né? No nosso português. E rara significa estranho, sabe? Que é o próprio significado da palavra rara. Uma coisa rara é uma coisa estranha para nós. Estranha no sentido de que não estou acostumada a ver, né? Estranha. Rara. Me siento rara. Quando a gente começa a ficar doente, né? Me siento rara. Pois é, mas tá tudo lá, Josi. Tá tudo lá no meu feed, as letras. E ainda tem um bocadinho. A gente pensa que quando tá na letra R, o alfabeto já tá no final, mas ainda tem, ó. R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Fora o LL, que vai vir, os dígrafos, né? Que são 2 letrinhas juntas, o LL em espanhol e o CH, que vai vir ainda. Ainda tem muita letra importante para aprender daqui para frente ainda, viu? Começou pelo R. Claro que lá no começo, teve o som da letra B. Você pode dar uma olhadinha lá no som da letra B, que é um som bastante importante para a pronúncia. Mas ainda tem muita coisa, muitas águas vão rolar. Rato, reto, rico, roto e rutina.
Rutina. Tá conseguindo, Josi? Rutina. Todo dia às 9 horas aqui, ó. Te aguardo. Rutina. Rutina. Agora tem uma questão no som do R. Que ele tem dois sons. Assim como no português tem o R Rá e tem o R Rá, no espanhol também tem duas pronúncias para o som da letra R. Talvez para você não vai conseguir agora, então só se preocupe em reproduzir esse som forte. Rá, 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 rato. Porque quando o R ele tá no meio de uma palavra, oi Mateus, mi hermano, bonito. Bem-vindo, irmão. Bora aprender o som da letra R. Quando o R ele tá no meio das palavras e não no começo, ele fica mais fraco. Ou seja, quando ele é forte, a língua vibra duas vezes na nossa boca. Rato. É questão de exercício. Olha, tu pratica Muay Thai, né? Se não me engano. Antes, tu não conseguia reproduzir todos os movimentos, né? E não sei se é Muay Thai ou boxe. Pratica qual exercício, Josi? Qual atividade física que tu faz mesmo? Oi, Angela, bem-vinda. Veio aprender o som da letra R, né? Assistiu Chaves na infância? Não tem o choro do Kiko? Então, imitava ele? Não? Sim. Pois imita aí agora. Esse é o exercício para você fazer o som da letra R em espanhol. Porque a nossa língua não está acostumada a fazer esse som, né? Então, jiu-jitsu. Para você praticar um novo esporte, né? Porque o novo esporte envolve o corpo, né? Físico. Você precisa o quê? Fazer constantemente aquela atividade até se tornar comum, até ser natural para você. A mesma coisa aqui. Como eu falei em outras lives, aprender uma pronúncia é questão de físico, mais do que mental, mais do que você ter entendimento de como fazer aquilo, é você conseguir tornar isso natural no seu corpo. Por meio de quê? Do exercício, da repetição. E é esse um dos exercícios aqui, ó. Entendeu? Um outro exercício que pode ser feito é trava-línguas, por exemplo. Olha esse trava-língua aqui, ó. Rosa, Rosales, compro una rosa. Que rosa? La rosa de Rosa Rosales. E aí? Gostou do trava-língua? Bora lá falar de novo? Queria ver vocês falando isso. Felizmente essas lives não tem participação oral assim, né? Rosa Rosales compró una rosa. Que rosa? La rosa de Rosa Rosales. Eu tenho esse trava-língua lá no meu feed, viu? Se quiser praticar. E aí? Às vezes eu esquecia dos movimentos. Acontece. Aí o que a gente faz? Repete de novo. Sim, rojo é vermelho. Isso mesmo, Rubila. Muito bem. Rojo é vermelho. É um falso amigo. Enquanto que rubia é loira. Vê se pode. No espanhol, rubia é loura. Olha, antes eu era rubia. Olha aí, Rubila, quase parecida com teu nome, né?
Gosta desse o quê, Josi? Que eu já até... Gosta do Chaves? Ah, gosta do Trava-Língua, né? Sim. Eu lembro que tu praticou esse quando eu publiquei mesmo. Rosa Rosales comprou uma rosa que é rosa, la rosa de Rosa Rosales. Nem sempre a gente acerta tudo, tá? E é assim mesmo, tá tudo bem. Heloísa, bem-vinda. Bem-vinda. Estamos aprendendo o som da letra R. E sabe uma coisa, gente? A gente tem muito medo de errar, né? Na frente dos outros. A gente tem medo de... que legal. Hoje eu vou publicar um novo trava-língua, que faz tempo que eu não coloco. A gente tem medo, né, de errar, né, na frente dos outros. Mas, assim como tudo na vida, a nossa principal característica é a adaptação. Então, se tu começa a errar mais vezes, vai se tornar normal para ti, sabe? Começa a tentar mais vezes, consequentemente você vai errar mais vezes. Porém, você também vai acertar mais vezes. E aí, com essa quantidade de erros, a gente se acostuma. A gente se acostuma de vez em quando cometer um errozinho, é normal, sabe? Passa a ser normal. E aí perde esse medo todo assim de encarar novos desafios, porque a gente tá acostumado já, entendeu? Então, quanto mais você se expõe ao erro, mais comum vai ser na sua vida isso. E mais fácil vai ser cada vez mais. Ontem eu falei sobre isso, sobre tentar. Até recitei um poema, publiquei também um poema sobre tentar. Dá uma olhadinha lá. Então, esse foi o som da letra R. Alguma dúvida aí, vocês que estão aí comigo até agora? Gostaram da letra R? Estão conseguindo reproduzir? Me fala aí. Deu para reproduzir? Você que tá vendo depois também a live, comenta aqui embaixo. E aí, tá conseguindo ver? Detalhe, o pessoal que tá participando aí, ó, no final vai ganhar uma surpresa bacana. Vai ter uma surpresa. Até porque esse conteúdo aqui não vai ficar disponível para todo o tempo não, aqui no meu Instagram. Só até o final desse intensivo que vai ser lá na letra Z, tá? Estamos caminhando aqui, ó. Estamos caminhando para o final. Que legal poder estar todos os dias aqui com vocês, sabe? Nesse desafio que é tanto para vocês quanto para mim estar aqui todo dia, até porque nem todo dia minha filha tá dormindo nesse horário. Estou aqui, ó, embalando ela. O bracinho tá aqui, ó. Para ela seguir dormindo. E eu poder estar com vocês mais um tempinho aqui no dia, tá? Buenos dias a ustedes. Pratiquem essa letra bastante. Revisa lá as palavras que a gente estudou. Entre em contato todo dia com o espanhol, pelo menos um pouquinho. Ouvindo música, ouvindo rádio, assistindo um filme, lendo frases. Da maneira que você gosta de viver sua vida. Pensa assim, eu podia viver essa parte da vida em espanhol. E começa a pesquisar coisas sobre e passa a viver. Que aí daqui a pouco você já vai estar falando espanhol, viajando por aí, se comunicando com nativo, falando pelos cotovelos, tudo em espanhol. Qualquer pessoa na rua que fala espanhol, você vai lá, olá, que tal? É assim, quando a gente aprende espanhol, qualquer oportunidade pra gente é maravilhoso a gente tá praticando espanhol. Super recomendo. Beijos e hasta amanhã. Amanhã é a letra S em espanhol. Ela tem uma particularidade também que é característica, então no pierde. Te veo mañana. Hasta luego.